pra pensar. Quanto tempo? Pois o livro da vida continua se escrevendo. Abra sua mente, faça o bem enquanto o mundo respira. Respira. Me conte um segredo que te faz feliz. Então seremos tudo o que sempre quis, compartilhando o mesmo sonho e fazendo o universo girar. Girar. Olhe ao seu redor e veja. Algo está acontecendo. O alerta está vivo. Se proteja. O corpo tá se escondendo. Sinta a melodia que o mundo nos mostrou. E o pedido que ele fez para nós dois. Feche seus olhos e me diga o que sonhou. Não deixe nada que acredita pra depois. Está dentro de você. A recompensa está dentro de você. A recompensa está dentro de você. A recompensa. Está dentro de você.